companheiros, aqui para mais um vídeo. Este vídeo é sobre o quê? Mais um episódio de coisas que me deixam estupidamente de boca aberta. Ah, pois é, bebê. Hoje não é nada relacionado com o mundo das motas, assim muito diretamente, mas poderá ter também. Ok? Que é o quê? Créditos bancários. E porquê é que eu vou falar de créditos bancários? Há umas semanas para cá, não sei porquê, nem sei porque alma de quem, pá, tenho sido, eu penso que grande maioria, ou muita gente mesmo, tem sido aí bombardeada pelos bancos e pelas operadoras de crédito, com e-mails, com mensagens, com tudo e mais alguma coisa. Crédito, taxa de especial, taxa fixa, blá blá whiskas, marque já as suas férias de inverno, não sei quê, para ir esquiar, compre o seu veículo com uma taxa de juros super atrativa, compre a sua moto, compre o seu carro, vá de férias, blá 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 whiskas. E isto eu fico estupidamente de boca aberta. Porquê? Porque as entidades bancárias deviam ser aqueles com mais juízo no mercado, porque acima de tudo, opá, parece que não aprendem com a história e o que eles querem é vender e vender e vender dinheiro, porque basicamente é isso que eles vos oferecem, é vender dinheiro, vendem-vos dinheiro que eles compram a determinadas entidades a um preço e depois vendem-vos a outro preço completamente mais elevado para terem o seu lucro, como é óbvio. Aqui não há volta a dar, companheiros, é assim que funciona. E pá, estamos a atravessar uma crise que, a meu entender, ainda se vai prolongar por mais tempo, ou muito mais tempo, por menos durante o ano 2023, e a ver, vamos, como é que as coisas se vão proceder durante, no ano 2024, no ano 2025 e no ano 2026. Porque, por exemplo, pá, eu não sei, mas as crises, por norma, isto é cíclico. Opá, venha quem vier, as crises, isto, andamos em um período, pá, vacas gordas, a gastar aquilo que temos e o que não temos, porque, de certa forma, é isso que nos incutem a fazer, para as economias mexerem, dizem eles. E depois, é um Deus me livre, porque compraram-se casas a preços astronómicos, fizeram-se empréstimos astronómicos, os bancos, inclusive, emprestam dinheiro para tudo e mais alguma coisa, porque, por norma, ai, nós somos muito intransigentes, somos um espetáculo no que confere a regulamentos e vamos estudar ali o historial todo do nosso cliente, tudo balelas, tudo balelas. Não há quase ninguém que vá comprar uma casa este dia, estes tempos, e que apresente os 10% do valor que o banco pede. Por norma faz tudo, um crédito em paralelo ao crédito de habitação, para poder colmatar aqueles 10%. Ok? É isto que eles nos impingem, é isto que eles desfazem. Ok? Um crédito de, pá, 15, 10, 20 mil euros, vocês estão a pagar ali uma taxa de juros exorbitante, porque não vai ter nada a ver. A taxa de juros é completamente diferente da taxa de juros de um crédito de habitação, que depois vocês vão ter que pagar as duas em paralelo. E quanto vocês vão pagar aqueles 10 mil, 20 mil euros em 4, 6, 7, 8 anos, 10 anos, 12 anos, não é? Vou ter que somar isso ao vosso crédito de habitação.
não é? E depois, quando, dependendo do crédito de habitação que vocês fazem, porque por norma 90% do crédito de habitação que vos é impingido ou feito é com taxa de juros variável, quer dizer, vocês andavam aí com taxas de juros negativas e os bancos onde é que iam buscar dinheiro? Nos spreads, que chegou ao ponto de irem buscar spreads de 4%, 6%, 7%, era assim uma coisa abismal, quando em tempos, pá, quando eu comprei a minha primeira casa, o spread era de 0,7, 0,4, era assim uma coisa pá, que não tinha nada a ver, ok? Neste momento, como é que é possível apresentarem taxas de juros ou spreads de 4? Agora já estão a baixar, já chegam a 1.2, 1.4, se a coisa for bem negociada. Mas não é esse o propósito do meu vídeo aqui. É que estas entidades que deviam controlar ou deviam tentar minimizar o endividamento dos portugueses, não. Ainda lhes tentam enfiar pelos olhos dentro créditos para as pessoas se endividarem até à ponta dos cabelos. E não há ninguém que ponha mão nesta porcaria, muito sinceramente, porque haverá pessoas que, opá, até conseguem resistir e não têm necessidade destas coisas, mas há aí muito boa gente que se vê apertada financeiramente e que cai nestas parrelas. E metem-se em crédito, para pagar crédito, mais crédito, para pagar créditos. Que é uma coisa, pá, abismal. E como é que ninguém chama, o governo não toma medida nisto? E eu neste passado, último mês, tenho nos meus aplicativos, nomeadamente nos meus bancos e tudo mais, recebido mensagens, e-mails, crédito já aprovado, até X valor. Peça já o seu crédito. Quer ir de férias, peça o seu crédito, temos uma taxa abismal para si. Quer fazer compras de Natal, nós temos o crédito ideal para si. Blá, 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 crédito, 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 crédito. Os bancos andam à procura de dinheiro, de qualquer maneira e feitio. Ou seja, não existe... não existe aqui... pá, como é que eu ia dizer... aquela velha máxima que o cliente está em primeiro e o zelo do cliente está em primeiro. Para os bancos isso é, pá, desculpando-me o termo, caganeira para eles. Eles não querem saber disso para nada, eles querem é contar com o vosso dinheiro do lado deles, seja de que forma for, e que vocês fiquem agarrados a eles, pá, uma vida, vocês andarem a trabalhar uma vida até irem para o caixão e até lhes enfiar o dinheiro todo pela goela abaixo para eles engordarem o máximo que eles puderem, e vocês andam aí a esfarrapar-se todos, a privarem-se de tudo e mais alguma coisa para lhes meter o dinheiro a eles. Pá, acho que é a maior estupidez do mundo. E como é que nenhuma entidade governamental se atravessa e fiscaliza este tipo de situações? Existe aí tanta gente para fiscalizar isto e aquilo e não sei o quê, e como é que ninguém deita mão nisto? Nem o Banco de Portugal quer saber, fiscaliza nada. E depois, daqui a uns tempos, vai ser como aqui há uns anos atrás, quando foi para aí a Troika e não sei o quê, que as pessoas começavam a entregar as casas aos bancos, os bancos já nem sabiam o que é que haviam de fazer com tanta casa, não é? Opa, e a ver, vamos, o que é que isto vai dar. Pá, eu não tenho aí um presságio sobre isto, muito sinceramente, porque há pessoas que terão cabeça e há outras que não terão tanta cabeça quanto isso, e às vezes para se safar de umas metem-se noutras. É lamentável, pá, e são estes grupos mais fragilizados, por assim dizer, que são mais receptivos a este tipo de campanhas, ou pá, que nos enfiam pelos olhos, mas campanhas fortes, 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 pá, que até mete dó, muito sinceramente. Mas é o que temos, e vivemos num país assim,
e temos que nos conformar de certa forma e temos que ser mais fortes do que estas situações que nos impingem ou tentam impingir. Ok, companheiros, foi aqui mais um desabafo. Pá, estou revoltado com esta situação, porque como enviam para mim, opa, enviam para mais não sei quantos milhões de pessoas, estou sujeito a este marketing agressivo, que quase, muitas das vezes uma pessoa nem sabe, opa, e muitas das vezes através do próprio SMS, há pessoas que não sabem que ao fazer um simples sim, estão logo agarradas a um crédito para toda a vida, e que ficam agarradas naquilo, nem sabem como, nem porquê, porque para aderir depois é tudo um mar de rosas, é tudo facilidades, que basta fazer um simples sim, um simples sei lá o quê, através de um SMS. Hoje em dia a gente nem vê pessoas, não fala com ninguém, mandam-nos mensagens, e se a gente responder muitas das vezes um sim ou um não, faz logo toda a diferença entre uma pessoa aderir a qualquer porcaria que seja. E depois, para a gente sair ou rescindir de certa forma aquilo que inocentemente, muitas das vezes, adere, opa, é um 31, é cartas registadas, é advogados, é isto, é aquilo, gastamos um dinheirão, opa, muitas das vezes, opa, não há volta a dar, você assinou aquilo, ou disse que sim àquilo, aquilo você agarrou, só tá, ficou agarrado de tal maneira que não há volta a dar e vai ter que pagar aquilo até ao fim. Opa, é o que temos, é injusto, mas é o mundo que temos e... Pá, o pessoal agarra-se a estas porcarias, meu, assim, e tentam ludibriar, porque é isto que estas entidades fazem, é enganar pessoas, é enganar pessoas. Mandam mensagens, mandam isto, mandam aquilo, e muitas das vezes há gente que tecnologicamente nem sabe lidar com certas coisas e adere às coisas sem saber como foi, quando, opá. E é isto que temos, ok, pessoal? Mais um desabafo aqui, pá, um alerta para vocês, tenham isto em atentação e não cedam a este tipo de dinheiro fácil, que é mesmo isso, que é dinheiro fácil, mas que vocês vão pagar para toda a vossa vida com encargos muito elevados mesmo, porque, pá, vocês basicamente estão a comprar dinheiro. Vocês façam a conta no final, a pagar a determinada prestação, quanto é que aquele dinheiro vos vai custar no fim. E muitas das vezes custa duas, três vezes mais do que aquilo que vocês necessitavam dele. Então vocês perguntem-se, pá, tudo bem, eu vou precisar daquele dinheiro no imediato, mas se calhar se vocês pouparem aquele dinheiro que me estão a dar ao banco, se o pegarem e se vocês fizerem esse exercício, de, foda, eu se tiver a pagar ao banco eu tenho que o pagar, senão o banco lixa-me, porque é que eu não meto este dinheiro de lado e daqui a 1, 2, 3 anos, seja o que for, em vez de estar a pagar o empréstimo, tenho aqui o dinheiro de lado para adquirir seja o que for, ok? Pá, tenham, virem um bocadinho o chip e tentem fazer as coisas de outra maneira, ok, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo, subscrevam, façam um grande like e tchauzinho!